Muita gente pergunta se precisa fazer a limpeza dentária antes de colocar o aparelho. Se interessou também, já deixa o joinha, o like aqui no vídeo. Também se inscreva no canal para não perder nada. Gente, ativa esse sininho de notificação aí, porque sempre que um vídeo novo entrar no ar, você vai ficar sabendo. Essas atitudes, deixando o like, joinha no vídeo, um comentário aí abaixo, se inscrevendo no canal, nos ajuda e muito a crescer esse trabalho aqui no YouTube. E afinal de contas, você vai colocar aparelho ortodôntico, aparelho dentário, e quer saber se precisa fazer uma limpeza antes. Vamos comparar isso rapidinho como um jantar que você vai dar na sua casa ou uma festa. Você vai receber convidados na sua casa. Você precisa arrumar a casa, não é, gente? Então, fazendo essa analogia, a casa seria a nossa boca. Você não pode colocar o aparelho ortodôntico, que seria o convidado, de qualquer maneira. Temos que arrumar a casa, arrumar a nossa boca. Então, se você não tiver cáries a fazer, dentes quebrados para consertar aí, colocar uma prótese, ou de repente extrair se não tiver mais solução, se você não tiver nada disso que nós chamamos de adequação, uma das coisas da adequação é o quê? Fazer uma limpeza dentária, é o mínimo, gente. Você não pode chegar no teu dentista, no teu ortodontista, colocar o aparelho, pronto, fica por isso, vamos para o tratamento. Não é assim que a banda toca, não é assim que a coisa funciona. Você precisa, no mínimo, para arrumar a casa, entre aspas aí, como eu comparei, fazer uma boa limpeza na tua boca, para aí sim receber o convidado, que é o aparelho ortodôntico. Então fuja dessas clínicas que chega aí, vamos chegando, coloque o seu aparelho, saia de aparelho hoje mesmo, gente, isso é enganação, isso é uma má prática dentro da nossa profissão. Fuja dessas clínicas, para você colocar o aparelho, você precisa sim fazer pelo menos uma limpeza. E também não ache que se você for a uma clínica, o dentista disser, olha, vamos fazer uma limpeza antes de colocar o aparelho. O dentista está falando isso só para ganhar dinheiro? Não, gente. Pelo amor de Deus, lógico, todo mundo trabalha para ganhar dinheiro. Lógico, obviamente, se eu tenho uma profissão, eu preciso ganhar dinheiro, né, gente? É meu ganha-pão, obviamente. Mas tem muita gente desconfiada que acha que o dentista está sugerindo somente a limpeza para poder ganhar dinheiro. Não, né, gente? Pelo amor de Deus, vamos pensar fora da caixinha um pouquinho. Vamos abrir os horizontes, abrir a mente. Não. Ele está aí indicando a coisa correta, que é fazer uma limpeza antes de colocar o aparelho. E uma coisa, gente, se você não confia no profissional que você está, se você acha que o profissional que você está falando isso só para tirar o teu dinheiro, vai em outro profissional, e um profissional que você confie, que é muito melhor, porque a base de tudo nessa vida é a confiança, né, gente? Então, você precisa fazer uma limpeza aí antes de colocar o aparelho. Também fuja dessas clínicas, só para concluir esse vídeo, para não ficar muito longo, porque um dos intuitos do canal aqui são vídeos curtos e passar mensagem verdadeira, passar mensagem que você precisa escutar sem muito tempo de vídeo aí, porque eu sei que vocês são impacientes mesmo. Fuja dessas clínicas que não fazem exames para você colocar aparelho. Chegou, saia de aparelho. Você tem que fazer sim o kit ortodôntico, que é uma bateria de exames aí radiológicos, exame cefalométrico, para saber qual é a tua discrepância, qual é o teu problema, meu Deus, para aí sim colocar o aparelho adequado, para o seu caso clínico. Então, limpeza você tem que fazer antes do aparelho ortodôntico. Me conta aí nos comentários, você está precisando colocar aparelho? Ou se você já colocou aparelho, se você usa aparelho, o teu dentista fez uma limpeza, te ofereceu uma limpeza? Eu quero saber, me conta aí nos comentários. Fortalece, like, joinha no vídeo, se inscrevendo no canal, como eu sempre peço. Um grande abraço e até breve. Tchau! I'm losing myself, I'm losing, I'm losing myself tonight.